Oi, meus amores, hoje eu vou compartilhar com vocês uma receita de doce do céu, que é um bolo delicioso, cremoso, para você servir aí na sobremesa ou na hora que você tiver vontade de comer um doce. É muito gostoso, gente, você vai gostar dessa receita. Então fica comigo até o final do vídeo e vamos para a receita. Para começar a nossa receita, eu vou começar aqui colocando os ingredientes no liquidificador. Então eu tenho aqui 4 ovos inteiros que eu vou colocar aqui no liquidificador. 1 xícara de 200 ml de leite. 2 colheres de sopa de manteiga ou margarina. Eu tenho aqui 1 xícara de coco ralado. 1,5 xícara de açúcar. 1/2 xícara. Se você preferir ele mais docinho, você pode colocar 2 xícaras de açúcar. 1/2 xícara de amido de milho. 3 colheres de sopa de farinha de trigo. 1 xícara de fubá. E vamos bater por uns 2 minutos. Já bati por 2 minutos. Agora eu tenho 1 colher de sopa de fermento em pó para bolo, que eu vou colocar e vou bater rapidamente para misturar o fermento. E a textura da massa é essa aqui, ó. Aqui eu tenho uma forma que mede 30 por 20. Eu já untei com manteiga e farinha de trigo e vamos colocar a massa. E agora vamos levar para o forno pré-aquecido a 200 graus por aproximadamente 35 a 40 minutos. Enquanto o bolo está lá no forno assando, vamos preparar a calda do bolo. Para preparar a calda, eu tenho aqui 1 lata de leite condensado. 100 gramas de coco ralado. Vamos misturar com fouet, vou misturar bem. E aí, gente, estão gostando do vídeo? Então já curte, deixe seu comentário e compartilhe para estar ajudando na divulgação do nosso vídeo. Misturei bem. Agora vamos reservar, vamos esperar o bolo assar e a gente já volta para colocar a calda. O bolo já assou, já tá pronto, ainda tá quente. Enquanto ele tá quente, gente, vamos furar ele aqui com palito ou com garfo. Vamos furar ele pra gente despejar a calda. Furei bem o bolo. Agora vamos despejar a calda. E vamos colocar a calda. Vamos espalhar por todo o bolo. E agora vamos esperar o bolo esfriar, aí eu vou mostrar pra vocês. E o bolo já esfriou, gente, e olha só como tá.
E o bolo tá lindo, gente, e delicioso. Agora eu vou cortar para vocês. Vou fazer um corte aqui no meio. Aqui no meio também. Aqui eu vou fazer outro corte. E aqui também. E olha, gente, que delícia! Olha isso aqui, gente. Olha, meus amores, que delícia! Estão servidos? Então vem comigo. Agora eu vou tirar aqui um pedaço para mostrar para vocês. Estão servidos, meus amores? E essa foi minha sugestão de hoje. Bolo doce do céu. É do céu mesmo, gente, porque é uma delícia. Um beijão para todos, fiquem todos com Deus. Aguardo vocês amanhã no próximo vídeo. E eu amo vocês.